deixa eu vou tentar uma com você, chacalé. Chacalé, eu vou tentar uma com você, senão eu vou lá com você, chacalé. To people putting up walls, I feel like life is on hold. Perception stuck in a vault. I know that time can heal all. Oi, Calé, eu vou chelar esse mapa com você, esse bonito. O PlayStation. É isso, galera. É isso, rapaziada. Trazendo pra vocês aí no canal, galera, mais um vídeo incrível aí do pequeno Braia, galera. Dessa vez é na visão do Braia, ele jogando aí, rapaziada. Zerando mapas criativos. A gente vai deixar o código aí na descrição do vídeo pra vocês. O código do mapa. Top demais, né, galera? Fala assim, filho. Deixa o like. Deixa o like, cara, pro canal. Isso aí, se inscreve no canal. Rapaziada. É isso, galera. Aqui nós, a gente assistindo a visão do Braia. Você é incrível, meu piva. Caiu de paraquedas no canal, galera. Tem esse mesmo vídeo também, o vídeo de nós dois jogando junto também. Tá no nosso canal principal, galera, que eu também vou deixar o link na descrição. Aqui nesse canal eu vou estar postando o vídeo da visão dele, tá ligado? É isso, meu piva. Um forte abraço no seu humilde coração, galera. Não se esquece, né, rapaziada, de se inscrever no canal. Pode zerar rapidão, viu, filho? Esse vídeo aqui é só pra mostrar pra galera mesmo a visão do Braia, como ele tá jogando muito bem. E ele é mobile, viu, galera? Joga no celular. Caso você quiser ver o vídeo da gente zerando, jogando junto. É isso, filho. O que você fala pra galera? Até o próximo, filho. Com Deus. Com Deus. Abraço, galera. Beijo no coração, meu pivo. É isso, galera. Até o próximo vídeo. Valeu.